Agora a gente faz aquela entrevista ao vivo por Skype. Hoje a gente conversa com o vice-presidente da Fecomércio, Alexandre Magno, porque estamos na semana do Dia dos Pais. Os comerciantes vêm há longo período aí, desde o início da pandemia, sofrendo com essa situação toda de fecha comércio, diminui movimento nas ruas por uma questão necessária de distanciamento social, mas agora a expectativa é começar a retomar as vendas com o aumento da vacinação, com as liquidações de inverno, com a chegada dos Dias dos Pais. Boa noite, Alexandre. Obrigado por conversar com a gente aqui no Mando News. Boa noite, Marcos. A gente que, da Federação que agradece, do Sindicato Comércio que agradece a oportunidade de estar aqui falando um pouco dessa data tão importante para o comércio, né? Que é o segundo semestre, o momento mais importante para nós do comércio. Uma vez que a gente tem aí o Dia dos Pais e temos também o Natal no final do ano. Então, o segundo semestre para nós é um momento de muita importância para o comércio. A data principal é final de ano e tomara que lá a vacinação já esteja naquele avanço de acima de 70% com as duas doses, que aí libera mais as pessoas. Mas para esse Dia dos Pais agora foi feita uma pesquisa, né, da Fecomércio aí, que você é membro, é vice-presidente. E essa pesquisa mostrou que os varejistas estão otimistas. Que otimismo é esse, Alexandre? São vários fatores, ô Marcos. Nós fizemos uma pesquisa com aproximadamente 400 empresas no estado de Minas, né? E o que a gente pôde identificar são alguns fatores que poderão contribuir para esse Dia dos Pais. Um deles é a própria pandemia, que com a vacinação avançada agora neste momento, muitos filhos vacinados, muitos pais vacinados, e a pandemia deixou a gente tão distante de pessoas queridas. Então, a gente está percebendo que as pessoas querem sim encontrar com o seu familiar, com o seu pai, principalmente nessa data, e poder dar um presente, né? Compartilhar esse momento tão importante com o pai. Uma outra situação que a gente percebe é as indústrias voltaram a produzir. O comércio estava com seu estoque baixo e muitos empresários do comércio começaram a receber mercadorias. E recebendo essa mercadoria, eles vão ter uma diversidade maior de produtos para que a população possa procurar nessa data, né, e buscar o melhor atendimento, o melhor preço e, consequentemente, presentear seu pai nessa data. Da pandemia, com muita gente perdendo receita, a pesquisa também aponta aí a questão do valor do ticket do presente, né? Não vai ser um valor alto, mas os filhos ou as mães que têm os filhos pequenos querem garantir que os papais sejam presenteados. A grande maioria pretende dar uma lembrancinha, vamos dizer assim, né? Então, os valores não serão aqueles valores exorbitantes para o comércio. Mas, em contrapartida, a gente sabe que existem diferentes faixas de população que vão vir ao comércio para poder consumir, e a gente espera efetivamente que o comércio, não só de Pouso Alegre, mas de toda a região do sul de Minas, possa sair fortalecido. Isso no caso da nossa região aqui na qual eu represento e, né, enquanto Sindicomércio, a gente entende que o estado inteiro, cada um na sua região, vai ter esse Dia dos Pais aquecido, mas eu, enquanto representante aqui da nossa região, vice-presidente da Federação do Estado, eu até aproveitando essa grande audiência que tem Terra do Mandu, pedi para que as pessoas efetivamente comprem nos seus municípios. Pouso Alegre é uma cidade polo da nossa região aqui. Se você que é da Borda, de Cambuí, de outras cidades que são vizinhas nossas, não encontrar no seu comércio local, busque uma cidade vizinha para que você possa adquirir. E por que que eu tenho dito isso, Marcos? Muitas pessoas estão consumindo na internet e é uma oportunidade, é um momento também, mas a gente entende que a economia da região, da cidade local, do nosso sul de Minas, ela tem que ser movimentada. Muitas lojas já estão com a sua plataforma, com o seu e-commerce, podendo vender pela internet. Mas a gente entende ainda que, principalmente nesse momento agora, as pequenas e médias empresas, os empresários dessas empresas, eles esperam muito por essa data do Dia dos Pais.
E se a gente puder fazer com que a economia local, que ela circule esse dinheiro, para que a gente possa gerar mais empregos, que possamos investir na prestação de serviço, na indústria, ou seja, fazer a máquina como um todo ser movimentada é muito importante. E exatamente isso aí que reflete na expectativa do quem está trabalhando ali, o comerciante, né? O varejista. Ele espera que essa pessoa fique por aqui, compre por aqui mesmo. E daí também surgiu muita gente empreendendo, fazendo lembrancinhas, os empreendedores individuais que também surgem nesse momento para poder oferecer oportunidade de fazer o comércio local funcionar, até mesmo no bairro. Seu vizinho ali pode ser uma opção de presente para o Dia dos Pais, né, Alexandre? Perfeito, a gente tem que favorecer esses empreendedores, favorecer a economia criativa, favorecer os empresários das micro e pequenas empresas e acima de tudo, entender que se você que mora em Pouso Alegre ou região, se você gasta no comércio da nossa cidade, no comércio da região, você está possibilitando que a prestação de serviço, que a indústria da região, ela possa, consequentemente, estar mais movimentada. Um exemplo claro é se você gasta no comércio da cidade, esse empresário vai poder contratar vai ter a contabilidade da cidade, vai gastar na contabilidade da cidade, o funcionário dele vai comprar na padaria da cidade. Então, assim, a gente faz com que o dinheiro circule na nossa cidade, na nossa região. Então, é importantíssimo que nessa data, né, tão esperada por nós empresários, por nós comerciantes, que a população possa ter essa consciência. E trabalhar em conjunto conosco, né? É geração de emprego, é geração de renda, é uma economia mais forte, mais pujante, e a gente entende que esse segundo semestre vai ser a retomada para que a gente possa ter cada vez menos pessoas desempregadas, para que a gente possa cada vez mais ter empresários, né, crescendo no seu negócio e automaticamente tendo uma sociedade mais com mais equidade. Você que está ligado não só aí na Fecomércio, mas no Sindicomércio, como você já disse, também no Sesc de Minas Gerais como um todo, como que tem sido essas tratativas para acompanhar todo esse avanço aí da indústria, do comércio, dos serviços, ao mesmo tempo que avança a vacinação no estado de Minas Gerais? Há um otimismo mesmo de que em breve possa ter essa liberação do comércio, uma flexibilização das medidas, Alexandre? A gente entende sim que esse segundo semestre de realização e se Deus quiser, na virada do ano, a gente vai estar aí com uma situação da questão da pandemia mais controlada, mas é importante dizer e frisar muito que qualquer um que tenha sido vacinado, os cuidados paliativos eles devem continuar, ou seja, álcool, gel, máscara, né, não colocar a mão no olho, na boca, e dessa forma a gente ter uma mudança cultural relacionada ao comportamento para que a gente efetivamente possa torcer para uma sociedade com mais saúde, com mais qualidade de vida. A gente tem trabalhado muito nessa questão e com informativos e sabemos que é uma questão cultural e que a gente tem que trabalhar em conjunto, dando as mãos para que toda a sociedade possa sair ganhando ao final. Perfeito, valeu. Obrigado, Alexandre Magno, vice-presidente da Fecomércio, a respeito aí da estimativa, da expectativa de vendas para o Dia dos Pais que está chegando. Alexandre, a gente agradece a sua presença aqui. Boa noite. Boa noite, muito obrigado e espero que as pessoas gastem no comércio da sua cidade, da nossa região.